Pedro, estamos aqui para um vídeo muito legal, né? Muito, tipo, muito legal. Vai falando o que a gente vai fazer enquanto eu vou pegando as coisinhas. A gente vai fazer... O Pedro, ele trouxe da Liberdade Liberdade um monte de comida e bebida. bebida estranha. E a gente vai experimentar. É, algumas não são tão estranhas. Mas a gente tem várias coisinhas assim, ó. E tem esse chá, gente, que falam que é maravilhoso. Vamos provar. Eu não vou gostar. É verde. Enfim, tem tipo muita coisa mesmo. E a gente vai provar hoje e agora. A gente vai começar com vocês. Com o que a gente vai começar? Putz, vamos começar pelos doces? Não, Ou vamos pelos salgados? pelas bebidas. Bebidas? Tá bom, então eu vou lá pegar uns copos. Copos. Vai falando o que a galera tem que fazer. Ah, a galera tem que se inscrever no canal e dar o like. Porque aí a gente vai trazendo conteúdos novos e legais todos os dias. E a gente Não quer... todos os dias, mas a gente vai tentar trazer todos os finais de semana. E a gente quer contratar uma editora. E a gente tá pensando em contratar uma editora, no caso uma pessoa, tá? Não um aplicativo. Vamos ver. Uma pessoa pra editar os nossos vídeos, tá, galera? Vamos começar. Você quer começar com qual? Vamos começar pelo chá ao invés do refri? Não, refri. Vamos começar pelo chá? Tá bom, pelo chá. A gente vai usar esse chá aqui, ó, gente. O nome dele é Passion Fruit Green Tea. É um chá de maracujá com lixia, que dá pra ver, né? Parece mais uma uva rosa, né? Ó. Mas tem pouquinho. É, porque minha mãe já bebeu. Por quê? Sei lá. Não é tão verde. Você tem mais, você tem menos, mas enfim. Ele acabou porque minha mãe é viciada nesse chá, gente. Calma, meu filho. Tchim, galerinha. Tchim. 1, 2, 3 e... É bom. É gostoso. É gostoso, não é? É gostoso. Eu achei que ia ser pior, eu achei que eu ia odiar. É gostosinho, é bem docinho, né? Então, quando você for na Liberdade, compra esse daqui que tem quase em todos os shoppings grandões, assim, nas lojas grandonas. Tem esse chá, assim. Compra ele pra você que gosta de mistura de frutas. Ah, lembrando que ele tem um gostinho de capim-limão, não tem? Mas tem mais gosto de maracujá. Tem muito gosto de maracujá, mas mistura um pouco de tudo que tem dentro desse chá. Por ser um chá verde, vai ter, obviamente, coisas que fazem ele ficar verde. Hortelã. É, por isso que mistura todos os gostos. Agora vamos partir para os refris. Ah, não. Você quer começar pelo desse Pokémon aqui que eu não sei o Eu nome? sei. Eu quero começar pelo patinho. Eu amo patinho, só que eu O esqueci. patinho. Esse daqui, O gente. problema é que eu não gosto de... Se vocês sabem o nome desse Pokémon, coloca aí. Quem é esse Pokémon? Já viu? Já, Muito ela... engraçado. Eu quero falar assim, Pikachu, não, é o Snorlax. Muito engraçado. Vamos começar por ele, gente. E o sabor dele é uva, ó. Ah, mas é refri, tem gás. Tem, óbvio. Então bora chacoalhar. Não vamos chocolate. A chacoalha e bota o copo em cima, assim. Eu sou profissa. Eita. Nossa, o cheiro é muito bom. Tem cheiro de tandy. Vai, pode botar. Se eu cuspir é por causa do gás. Não, vai cuspir no copo, né, meu querido? Nossa, é branco. É branco, como que você vai ter gosto de uva? Parece água com gás. Tchim. Se inscreve. Se inscreve porque a gente tá bebendo coisa que a gente não gosta. Eu odeio. 1, 2, 3 e... O gás não é o maior problema. É muito ruim. Não, você só não gostou porque tem gás. O cara ainda bebeu isso. Ai, o cara não gostou e tá bebendo mais. É péssimo. Tchau. Nota. Ah, já esqueci de falar a nota do chá primeiro, do primeiro chá. Ah, é. Pra esse aí eu dou 9.4. Eu vou dar um 9. Eu vou dar 9.4. Esse aqui... Eita. Cara, é horrível. Não é que horrível, é que Ah, não, tchau. Vou jogar na pia. o gás não ajuda. Ou... O gás foi lá na goela. Eu joguei nesse. Tudo bem.
Põe aqui. Olha. Posso dar minha nota? Não, você tem que tirar o gás. Se fosse um coisinho de uva assim. Desculpa. Eu daria Quanto? 8. 8? Eu vou dar um 8.2 porque o gostinho de uva é muito gostoso. Não, mas como tem gás, eu vou dar 7. Compra qualquer sabor de uva porque é muito bom, gente. Eu vou dar 7. Ó, nunca compra de outras marcas, sempre compra da Kedol, que são os melhores refris de todos. Inclusive tem um refri de queijo. Que eu provei. Mas é horrível. Tem gosto de algodão doce. Então não é de queijo. Não, você entendeu. Não. Agora vamos pra é esse sério. que é sabor lixia. Você que não gosta de refrigerante, não compra isso. Você vai se arrepender. Refri sabor lixia. A O lixia... nosso cheirinho é muito bom, tem muito cheiro de lixia. Tá, passa. É igual o outro. Dá o like. Dá o like. Tintim. 1, 2, 3 e... Tem gosto de banana. Não, é muito ruim. Se tiver gosto de banana... É muito ruim, Vou parça. Vou falar uma coisa. É muito ruim. Pior que o outro. É muito Tem gosto de vômito. Tem gosto de vômito agora na minha boca. Ai, que merda. Eu vou lá. Leva o meu também. Eu cuspi no copo. Nota, eu vou dar 2 pra isso. Isso Eu é dou muito 0. ruim. Eu dou 0 É sem muito nota. ruim, gente. É muito ruim. Muito ruim. Ainda mais eu e o Otário que não gostamos de refrigerante, com esse gosto de bosta ainda. Esse é o É seu. horrível. Acho que é. Dá? Traz logo, pô. Agora, vamos partir pros doces Pelo agora? menos agora não tem mais bebida. Vamos partir pros doces agora? Vamos. De doce a gente tem 3. Isso daqui, galerinha. E a gente vai abrir, porque como é difícil de abrir, eu sei, porque minha mãe já abriu e ela me mostrou que é difícil, a gente já vem, tá? As balinhas são sabor limão, limão e limão. Só muda a cor do limão. Essas balinhas, elas vão com bicarbonato. Não é bicarbonato, mas é um pozinho branco assim. Só você vai experimentar. Não. Eu não gosto. Pega. Qual que você vai pegar? A mais saudável, né? Mas todas são de limão. Mas nenhuma é saudável. Vou pegar a verde. Ativa o sininho. Ativa o sininho. 1, 2, 3 e... É gostoso. Pudim atropelado. O que significa pudim atropelado? Pudim amassado. É bom ou ruim? Péssimo. Você não gostou? Copo dos gustos. Você não gostou? Antônio, nota pra bala. Pra bala. 5. 5? Eu dou um 8. Numa prova. 8,5. Ela seria. Enfim, vamos continuar nos doces e nós temos isso. Pra quem não sabe, é uma bala de iogurte. Mas, cara, tem uma coisa que a gente vai provar no final. Não fala. Eu não vou falar. Que eu acho que vai ser pior do que o gosto de banana. Pior? É uma banana amassada, né? Tem gosto de iogurte mesmo. Cheiro de iogurte? Calma, minha filha. Essa bala... É tipo uma gummy bear. Ela é molinha. Eu achei que era dura. É molinha, ó. Ah, deve ser bom. Ah, Ativa o é sininho. de Yakult. Deve ser bom. Ah, eu não gosto de Yakult. Eu amo. 1, 2, eu amo. 3 e... Ô, eu não falei minha fala. Você tem que se desinscrever do Fute Paródias. Porque a gente tem vídeo de Fute Paródias também. É muito ruim. É muito ruim. Não. Tá, é razoável, vai. Nota? A nota pra mim, eu vou dar um 6. Eu gostei do gosto. Só que a textura é muito ruim. A textura é ruim. Então eu vou dar 7. Eu dei 6 porque eu não gosto de Yakult. Essa bala é de Yakult, então eu dei aqui.
que não dá certo. Eu amo Yakult. Agora, gente. Vem. Ai, minha mãe abriu tudo, velho. Não, agora é sério. Gosta muito dessa bolacha. E eu não vejo graça nessa bolacha. Porque agora eu comprei de uma marca diferente pra uma bolacha diferente. Pra quem não sabe, isso é bem sei. Ou sem bem, falei tudo errado. Eu quero falar uma coisa Senbei. pra vocês. Quando vocês forem da Liberdade, Não compra o gosto de banana. não compra isso. Vale mais a pena você. Comprar bala de Yakult. Não, vale mais a pena você pegar uma banana que percorreu pelo esgoto do que tomar isso. Muito ruim. Oxi, uai, você não gostou? Acho que eu gostei um pouquinho, pai. No começo tem um gosto muito estranho. Depois tem um gosto bom, só que a textura é ruim. A Jéssica. A Jéssica é a mais. Aí eu fico. Que? A Jéssica. Você nem pegou o seu senbei? Pega. Você já comeu? Não. Não sei o que é isso. Deve ter gosto de... 1, 2, 3 e tchim-tchim. Muito ruim. Sabe aquelas velhas que tomam um café toda tarde? Que tem um biscoito sem gosto? É isso. Exatamente isso. Biscoito sem gosto. Parabéns, você adivinhou tudo. Olha, o biscoito sem gosto, se você quiser comer um pouquinho, pode comer. Pode. Nham, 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 nham. Mas enfim. Minha nota 6. 4. Ah, não. Eu vou aumentar a nota do iogurte. Eu vou pra 6,5. Eu dei 7. Agora, A pior coisa. o temido. A gente é mexicano. A dica, tá? A gente é a mexicano. Pra quem não sabe, a Liberdade tem coisa do Japão. E qual que é a comida típica do Japão? Alga. Só que não é qualquer O alga. Pedro, ele tem 2 algas. A alga normal e ele resolveu pegar de pimenta. Sabor pimenta. A gente é mexicano. Mano, o meu medo aqui é tão grande. Eu vou sacar, velho. Espero que não seja tão ruim. Que a gente tá sem água. Olha, se o gosto for ruim, eu vou beber o de banana. De banana? Lamento, eu acho que o de banana deve ser melhor. Ainda bem que vem pouquinho. Nossa, o cheiro já é picante, velho. Pode começar, pode fazer as honras. Os dois vão juntos, esqueceu? Tô. Você gosta de alga? Eu nunca provei. Eu gosto de água das comidas do Japão. Não, assim, né? Ó, um tchim-tchim pra você também, se você gostar de alga. Não é tão picante não, ó. Não. Isso aqui é muito ruim. Socorro! Pedro, é muito ruim! É muito ruim! O pior foi a sua reação. Você fez assim. Ah, isso não deve ter sido picante. Ah. Começou a bater na mesa. Mano, não compra, pelo amor de Deus. Velho, não compra, tá? Pega um pouco pra mim, Antônio, pelo amor de Deus. Antônio, pega um pouco pra mim. Antônio! Vou cuspir na pia. Pega um pouco pra mim. Dá esse tico pra mim. Dá esse tico pra mim. Ah, não. Desumilde. Eu tô passando calor. Eu comi uma alga sabor pimenta e você tem o poder de beber água. Gente, olha aqui. Ele entrando na minha casa, velho. Mano, não compra isso. Pelo amor de Deus. Não, isso aqui é uma batata. Não, sinceramente. Não estraga a sua vida. Eu vou fazer uma decisão, mas... Agora, Eu vou fazer uma das decisões, umas piores decisões da minha vida. eu vou dar O um... de banana é melhor. Que? Eu comecei a bater na alga. Revelações. O de banana é melhor. Não, quando eu comi, eu senti gosto de água normal. Alga normal, tipo, delícia. Mas- Depois, Eu acho que aquele negócio branco que a gente tava vendo é picante.
O quê? Ó, esses branquinhos aí. Que branco? Nem tem branco na alga. Não, aqui, ó. É sal, seu animal. É sal. Não, é não. Isso que deixa picante. É, mas com a alga fica muito mais picante. Nossa, olha o resultado da minha alga. Essa aqui. Toda esbagaçada. E Eu a minha só cuspi tá na pia. mordida. Eita. Mas enfim, agora vem a melhor parte. Foi do Bali. A parte que você decide a comida que você mais gostou ou a bebida que você mais gostou. Olha, Eu já tenho o meu veredito, esse foi meu favorito. com certeza. Foi a maior nota, gente. O resto foi tudo de 8 pra baixo. Eu lamento, mas esse aqui, ó. E se a gente misturasse e jogasse aquilo ali? Eu não vou fazer isso. Ficaria péssimo. E por que a gente faria isso? Pra trollar o Caio. Não. Enfim, a gente vai encerrar esse vídeo com Depois bora trollar o uma Caio. das A gente leva uma melhores, dessa pra ele. uma das Nossa! melhores, um dos melhores jeitos. Eu vou colocar aqui. Porque Não. pra quem não sabe, a gente grudou uma balinha lá no fundo, gente, no nosso copo. Ah, mas vai ficar ruim. Quem disse? A gente vai encerrar esse vídeo com um dos melhores métodos de encerramento de vídeo. Tchim-tchim. Tchim-tchim pra você também. Foi do Bali. 1, 2, 3. Lamento, mas com essa bala fica pior. Um beijo pra você. Bala ruim. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, deixa o seu like e Ele deu adeus pro Paris Saint-Germain. um beijo.